Oi gente, bem-vindos ao canal J Nobre Style. Eu sou o Jadson e no vídeo de hoje eu vim fazer mais um unboxing com vocês, que você já virou aí no título do vídeo, que é o unboxing do CD, do álbum, né, Synthesis, The Evanescence, que eu já fiz um vídeo aqui no canal mostrando a coleção completa. Eu acho que vou botar aqui no cardzinho logo pra poder vocês, se não viram, verem também. Eu tô aqui já com o pacote, dessa vez eu consegui achar no site da Amazon. Então eu não precisei pedir no Mercado Livre pra um vendedor que talvez eu não conhecesse, enfim. Bora começar esse vídeo logo, abrindo essa caixa. Olha a grossura da caixa pra grossura do disco que veio dentro da caixa. Aqui a gente tem um monte de papel. Eu acho que esse é o único tamanho de caixa que eles têm. Então aqui dentro veio essa outra embalagem de papelão, com selo de certificado, nananana, e etc. Aqui a gente tem outra caixa. Nossa, essa cola aqui chega, gruda nos dedos. E aqui a gente... Tcharam, tcharam, tcharam. Tá no... Tá do verso. Olha que lindo, nem vi, né? Então, que lindo. Vou abrir logo pra mostrar pra vocês. Ó, já tô vendo aqui do lado que tá marcadinho. Ó, uma dica que eu sempre dou quando eu compro CD ou DVD ou etc. Tem sempre a brechinha onde abre, que dá pra você enfiar a unha. Com a unha você dá uma esquentadinha no vão, que aí ele esquenta e rasga certinho. Você não tem que ficar, tá vendo? Procurando uma tesoura ou alguma outra coisa pra poder abrir. É uma técnica milenar que eu desenvolvi através de todos esses anos comprando CDs e DVDs e etc. E agora vinis. Esse daqui é duplo. Os outros que eu mostrei da coleção, só um que era duplo, que era o The Open Door. O restante era todos únicos. E esse daqui é duplo também. Esses aqui eu já falei pra vocês que eu não faço comparação com CD igual eu faço com Sandy Júnior, porque não é todos que eu tenho o CD, então eu acabei optando por não fazer em nenhum, que dá pra vocês verem. Mas esse daqui, por incrível que pareça, eu tenho o CD. Eu comprei, eu mostrei lá no meu stories, no meu Instagram. Inclusive, se você não me segue no Instagram, eu já deixo aqui o feedback, não. Já deixo a deixa pra vocês me seguirem lá, porque eu já mostrei o CD. Mostrei o Blu-ray que chegou também desse show, Synthesis. E enfim, mostrei tudo por lá, então... Tá perdendo se não tá me seguindo. Mas agora a gente tá falando do vinil. E vamos abrir, ó, a capa. Veio bem bonitinha. Os cantinhos todos bem embaladinhos e tals. Aqui também. Só porque aqui, ó, não sei se vai focar. Mas se eu botar meu rosto aqui, ó. Bem aqui, tá vendo? Eles estão meio rasgadinhos. Que é como se tivessem forçado. Mas a maioria dos vinis vem assim. Enfim, a gente abre. Aqui... Meu Deus, olha que maravilhoso essa foto da Emily. E essa outra aqui desse lado também, ó, que é o rostinho dela bem aqui. Beautiful, beautiful, beautiful. É igual o CD, eu não vou mostrar porque eu já mostrei no meu stories, então. Mas é igual o CD, essa parte aqui de dentro, que abre assim e tudo mais, e beautiful. Cada lado vem com um disco. E vamos de... Uou! Vamos pegar primeiro esse lado aqui. Temos exatamente igual tem no encarte também do CD. Eu vou dizer só que tem, mas não vou precisar provar porque eu já mostrei lá no stories. Uns instrumentos aqui, da banda e tals. Aqui do outro lado também, com a ficha técnica. É, tem a ficha técnica aqui no canto. E aqui dentro vamos de álbum. O que eu não gosto dos discos da Evanescence é que não vem com o plástico protetor igual o de Sandy Júnior. Então, os farelinhos de guilhotina desse papel aqui, que vem da gráfica, digamos assim, eles grudam no disco, acaba arranhando. Não gosto, hein? Não gosto muito. O de Sandy Júnior, a Universal tá dando melhor aí. Tem que abrir e puxar, ó, como ele vem todo sujo. Ainda faz um barulho que meio que tá arranhando. Me dá agonia. Ó, o selinho do disco, ele é preto, né? Ele é bem mais leve do que o último que eu fiz no unboxing do Sandy Júnior. Ó, aqui, não sei se vocês vão conseguir ver. Tem uma sujeirinha, uma poeirinha branca aqui da embalagem, que não vem no plástico. Acho que eu vou comprar um plástico que vende na internet pra poder botar esses discos deles dentro. Enfim, aqui tem o selinho. O selinho. Aqui tem o selinho, igualzinho ao CD. É exatamente igual mesmo.
Tem aqui disco 1, lado B. E RPM 33, né? Que é a rotação por minuto do disco. E aqui é RPM também e lado A. Vamos logo abrir o outro lado, pra gente já fazer tudo de uma vez só. Aqui a gente tem mais fotos, né? Que tem no encaixe também. A Emily aqui no canto. E ela aqui de costas também, com agradecimentos. Esse texto aqui são os agradecimentos. Do outro lado a gente tem o pessoal do estúdio e o cara da baqueta, o cara da orquestra. Esse nome aí mesmo que eu esqueci agora, mas que vocês vão botar aqui embaixo na caixa de comentários pra poder me lembrar. E o disco, como sempre, grudado com estática, cheio de pozinho, né, de papel, de gráfica. E ai, que agonia! A gente tem aqui o disco exatamente igual ao outro, com o mesmo selinho, bonitinho, nananã, tutupão. Só que agora o disco 2, lado B. E aqui, disco 2, lado A. E a mesma coisa de rotação e tudo mais. Aqui são umas borboletinhas, esses aqui, não sei se tá dando pra ver direito. Mas são umas borboletinhas e umas vespas, digamos assim, que é mais ou menos a identidade do álbum todo, tá vendo? Tem umas borboletas e umas vespas e coisas. Enfim, vamos colocar pra tocar. Qual? Da outra vez eu tinha colocado tipo 10 segundos de duas músicas assim do outro vídeo, né? E aí o YouTube me cortou a monetização, eu tive que tirar o vídeo, cortar a música pra botar só 5 segundos. E aí ele deixou 5 segundos sem me cortar a monetização, então só tenho que botar menos tempo, digamos assim. Eu vou colocar High Low, do lado A, do disco 1, que eu acho que foi a música de trabalho desse álbum. Tem até uma versão com a Lindsay Stirling, não sei como é que pronuncia, mas no DVD tem essa versão. E tem um clipe também na internet, se vocês procurarem pra assistir. Ai, eu ouvi um barulho de papel aqui dentro. Tem outra coisa aqui dentro! Gente! Temos um CD aqui dentro. Olha só. Veio um CD junto com o disco. Tá lacrado. O que será? O que será? Será que é o CD do álbum? Não, eu preciso ver isso agora. Vou abrir. Tem que rasgar. Não queria. Mas eu quero saber se é CD, se é DVD. Porque esse CD aqui... Agora eu vou ter que mostrar tudo. Esse CD aqui, ó, que eu comprei, que eu mostrei no Instagram. Eu comprei ele de fora. E aí, ó, ele vem com as duas fotinhas bonitinhas, igual o outro. Só que ele vem, tá vendo? O CD de música e o DVD aqui desse lado. E eu tô achando ele veio com o CD de música também. Tá escrito CD também. Ou seja, agora eu vou ficar com dois. Eu vou colocar no som pra testar e eu já volto pra dizer pra vocês o que é de fato. Pronto, pra tirar qualquer dúvida, eu coloquei diretamente no home theater pra poder ver se era DVD ou CD. E realmente é o CD. É o CD com as 16 faixas. Igualmente o disco. 1, 2, 3, 4, 5, 16. 16 faixas. Mas o mais engraçado é porque não tem nenhum lugar aqui na capa dizendo que vinha com o CD. E nem no site também não dizia que vinha com o CD. Então realmente eu tô bem surpreso que veio o CD. Surpreso e feliz, né? Mas enfim, vamos colocar então a música, que foi a música de trabalho. É disco 1, lado A, música 2. Colocar uma musiquinha também, né, do disco 2, né, porque eu fiz a mesma coisa com os outros, então eu vou fazer nesse aqui também. Vamos ver, do disco 2 eu vou colocar uma bem boa, né, um lado B, primeira música, que eu acho que essa ninguém conhece, hein. Muito, muito bom. E aí vocês me perguntam, Jadson, mas tem My Immortal nesse CD? Se você não conhece a banda, se você tá chegando nesse vídeo aqui sem saber exatamente, enfim, sem conhecer esse álbum, digamos assim, ele é um álbum que a Emily fez juntamente com uma orquestra e tal. Então assim, é Evanescence com música clássica juntos. E o show é lindo e as músicas ficaram mais lindas ainda. E lógico que tem High Low, que é essa que eu mostrei agora, que é a inédita do álbum que eles lançaram. Enfim, lindo, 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 perfeito, amei. E mais um baby pra minha coleção. Ai meu Deus, enfim, já falei pra vocês me seguirem no Instagram, então não deixa de me seguir que eu mostro muitas novidades por lá. Já falei pra vocês se inscreverem no canal, então é a hora, né? Porque vale a pena, gente, é de graça. O que custa pra você? Então se inscreve no canal, não deixa de curtir esse vídeo se você gostou. E coloca aqui embaixo, nos comentários, o que vocês acharam. Se vocês gostaram, se vocês não gostaram, se vocês gostam desse tipo de conteúdo, se vocês não gostam. Se vocês têm alguma opção ou sugestão de vídeo pra eu gravar aqui pra vocês, eu vou ficar muito feliz de ler. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo grande.
E até o próximo vídeo.